Fala galera, tudo bom com vocês? Tudo certinho? Eu espero que sim, que do lado aqui tá tudo ótimo. E hoje eu vou levar pra vocês pra conhecer a Praia dos Ossos, a Praia da Azeda e a Praia da Azedinha. Três praias maravilhosas em Búzios, com ótimo custo-benefício as coisas lá. E a praia é simplesmente perfeita pra criança, galera. Então, assiste esse vídeo até o final. Deixa teu like, comenta aqui se você conhece ou se você conhece uma outra praia que é tão boa quanto, pra gente ir com as crianças. E vão acompanhar comigo e com a minha família esse passeio incrível que foi conhecer essas praias. Então, gente, quando a gente chega nessa praia que para assim, a gente estaciona o carro aí, onde vocês estão vendo, ó. E logo ali onde tá entrando aquele carro branco é onde se inicia a trilha. Vou pegar agora e vou mostrar mais pertinho pra vocês, pra vocês tentarem entender melhor o que eu tô falando, a rua que eu tô falando pra entrar, ó. Tá vendo onde tá esse bugre ali, ó? Vou dar um zoom pra vocês verem, ó. E a moto é nessa ruazinha aí que vocês entram. E aí quando a gente faz essa trilha, é uns 2 minutinhos. Esses carros que estão estacionados é de morador, tá, gente? Aí a gente chega nessa praia que é dos ossos. Mais uns 2 minutos de trilha, olha só esse paraíso. É quando a gente chega na Praia da Azeda, gente. Top demais, incrível. Aí a gente anda aí, ó. Essa é a trilhazinha que a gente faz. E, ó, essa escadinha que dá acesso pra essa lindeza que é essa praia. É uma escadinha no estilo do Pontal da Atalaia, mas nem se compara, tá, gente? É bem menor. Vocês vão acompanhar aí que ela é bem tranquila. Leva, sei lá, 1 minutinho pra descer. Muito de boa. E olha como tava cheia a praia. Olha lá, ó, dá pra vocês verem a escadinha, tá vendo? A praia tava cheia. Gente, imagina num dia vazio, que isso é o paraíso, né, não? Ah, tem a opção aí, ó, desse barco táxi, que vocês pegam no centro de Búzios por R$10. Eles deixam você aí na Praia da Azeda e você paga R$10 pra ir, R$10 pra voltar. Também vale muito a pena, porque você dá um passeinho de lanche ainda, hein? Por R$20, você vai pagar 10 pra ir e 10 pra voltar. Cara, olha onde a Sossô tá, de boia, tudo bem, mas olha como é tranquila a água. Nossa, gente, é surreal de legal, tá vendo? Aí tem essas boinhas ali, que é o acesso do barco táxi. Vem, vem, vem! Olha, a gente tá aqui. E agora a gente vai lá na piscininha ali, ó. Bora lá então. Vem, Sô, me dá a mão pra gente ir ali, vem. Vamos! Não, esse sinal tá arrebentando, tia. O que é esse mesmo, hein? A boia, papai. Pega aí. Vamos, filha, vamos. Amor, vai por aqui, não? Ué, vai subir aí. Gente, aí a gente teve que dar um jeito de tentar ir andando aí pelo meio das pessoas pra poder a gente conseguir fazer esse percursinho pra chegar na área da piscina, né? Aí o que acontece? Eu fui andando pelo meio das pessoas, mas se eu tivesse sido mais inteligente, eu tinha ido pela água, porque perto das pedras tinha uma escadinha e eu não teria passado esse transtorno todo aí das pessoas esbarrando, batendo, né? E tudo mais. Só que, por que a gente não foi pela escadinha? Porque o Léo ficou com medo das pedras estarem escorregando, entendeu? Mas, ó, bem tranquilo, a gente subiu, fez esse trajetinho aí de 2 segundinhos. É muito rápido, gente. É tudo muito pertinho. Tem que fazer uma trilhazinha, mas é muito pequena. Então vale... Gente, sério, vale muito a pena. Ó, estão só reparando o trajeto? Olha como é tranquilo. Aí a gente foi indo. Tudo em areia, mas lembrando que esse percurso pode ser bem menor se você for pela água, tá bom? A gente faz essa tipo uma trilhinha, né, Léo? E aí, eu vou continuar gravando pra mostrar pra vocês. Mas vai por cima também. Aí lá, a gente, para onde? Olha só. A gente tava ali, a gente subiu. Se bem que dava pra ter vindo aqui pelas pedras. E aqui tinha uma escadinha. Olha aqui. Uma escadinha, velho. Nossa, Léo. E vir por aqui tinha escadinha. Tem uma piscina ali, mas tem sanguessuga na água. É o quê?
pés de suga. Olha aqui, e cadê? Sugou o pé da gente, ficou um pouco machucado. Ó. Não, ele vai entrar não. Não me sugou. Lá embaixo. Não. Sangue ruim. Na piscina. Eu tô toda arranhada ali. Você tá gravando pro canal? Oh. Oi! Oi. Sangue suga é sua cara. Cadê? Mostra aí o que o peixe do sangue suga fez. Gente, sangue suga. Ó, tava com meu a minha pele. Aqui tá. Ai, branca. Nossa, é verdade. Tá, olha só. Nossa, gente, isso não foi arranhão, não? Não. Vamos lá ver os bichos. Tipo, um negócio assim, ó. Sangue de Jesus tem poder. Não. Continua aqui, ó. Nossa, é muito lindo, gente. Uau! Calma aí, deixa eu fazer Diego alto. Gente, muito sensacional essa vista, né? E ainda tinha música ao vivo. Dá pra acreditar? No caso, essa daí que tem a piscininha, ela ainda é meio que azeda. Lá na pontinha, essa pontinha que é a azedinha, que é onde tem a música ao vivo. Cara, escorrega muito. Muito, muito mesmo. Eita, que delícia, hein? Quase. Vem, filho, vem! Cara, muito top. Lindo demais esse lugar. Gente, olha só como é tranquilo pra brincar, tá vendo? A água é clarinha. Ai, gente, é muito delicinha. Vale muito a pena ir com as crianças. Salada. Gente, olha só. Gente, foca nessa piscininha natural feita com as próprias pedras. Que delícia. É a preferida sua? Agora é. Qual que é o nome dessa? Azedinha. Preferida? Azeda. Azedinha. Azedinha pra mim foi uma piscina. Musiquinha ao vivo, bem maneiro aqui, hein? Léo, ano que vem a gente vai estar aqui como? Magrinho. Tu que vai estar magrinho, eu não vou não. Eu vou estar. Vou fazer dieta não. E com dinheiro. Dessa vez a gente veio pobre. Olha, eu acredito mais no magrinho, com dinheiro. Não, apesar que março, abril, em janeiro, fevereiro, março. Em abril eu termino de pagar meu tio do golpe. E meu tio do golpe não, o dinheiro que ele me emprestou pra pagar o golpe. Aí eu acho que realmente a gente já vai estar mais tranquila. Né? Aqui não dá pra gente filmar muito, né, amor? Por causa dos direitos autorais, tem muita, muita música tocando. Então não dá pra ficar filmando. Mas é lindo, é lindo. Vou mostrar mais um pouco. As pernas do Léo aqui. Ai, gente, é uma praia muito tranquila, com água cristalina pra relaxar enquanto as crianças brincam. Esse passeio não tem preço, gente. Agora vale essa é a sua pena. Preferida, né? Não, hora de dar tchau pra praia. Nossa, você tá com sono já, é? Essa é a trilhazinha, gente, que a gente faz pra chegar e pra ir embora, ó. Essa é a escadinha. É o quê? Um pôr do sol bonitinho, né, Zezinho? Que dá pra ver que dá pra ver. A gente vai embora mais cedo. Olha, gente, lá é a trilha que a gente faz há uns 5 minutos, né? É. A gente faz aquela trilha. Aí tem essa escadinha aqui. E dá lá, naquelas praias. Aí a gente termina ali, ó, deixa descer, vem. Aí aqui, ó, é a Praia dos Ossos. Vem pequenininho. Praia dos Ossos. O acesso da Azeda e da Azedinha é por essa trilhazinha na Praia dos Ossos. Muito legal aqui. Esses carros não é estacionamento de morador, tá, gente? Ó, galera, só pra vocês se situarem. Tá vendo aquela moto branca ali?
Ó. Aqui, tá vendo? Essa ponta branca perto do bugre vermelho. Então, a gente sai dali. Quando a gente termina, sai da praia da... dos ossos. E quando a gente vai entrar também, a gente chega nessa pracinha aqui. Vou mostrar pra vocês melhor, ó. Qual o nome dessa pracinha, amor? Tem ali um o Carla Gourmet e essa pracinha, não tem nome. É a pracinha da Praia dos Ossos, chega. É a pracinha da Praia dos Ossos, não tem nome aqui. Ó, ele é assim. Cara, muito legal, um parquinho muito maneiro. Aí, quando você chega aqui nessa pracinha, você pode estacionar aqui. A gente estacionou ali, ó. Aí a gente estacionou ali, foi até lá embaixo e fizemos aquele trajeto que vocês viram. Então esse aqui é o ponto que vocês chegam para fazer Praia dos Ossos, Azeda e Azedinha. Você pode conhecer três praias num dia só. Muito legal, né? E é pra cima. E sem contar que depois que sair, termina a pracinha, você ainda pode trazer as crianças aqui no parquinho. Que é muito legal esse parquinho, olha só. Não é muito legal, amor? Vale muito a pena? Vale. É, conhece três praias e as três são bem legais, né? Deixa eu limpar vocês. Então, eu acho que vale muito a pena esse passeio. Não sei quanto que é o estacionamento, mas eu sei... É R$3 por hora? É, R$3,50 por hora, mas geralmente... É, você pode pagar adiantado, pagar na hora. É, R$3,50 por hora, mas estaciona aqui pertinho, faz a trilha, tem a pracinha, eu acho que vale muito a pena. Né, isso é melhor do que os R$50 lá do coisa. Meu Deus, eu não tinha visto isso. Me queimei aqui, ó. Eita, preu. Né? É porque quando sai aqui, quando sai das praias, ainda pode curtir a pracinha. Né? Ó, vou mostrar pra vocês melhor. Olha como é bonitinha. Tá vendo? Muito legal, né? Tem lugar pra comer. E estaciona ali, ó. Top, né? Então, isso aí. Se você tá gostando do vídeo, não se esquece aqui, ó, de clicar no gostei, pelo amor de Deus, pra me enriquecerem. Olha assim, a gente sai da praia, traz as crianças pra se balançar, né, Clarinha? Né, tia Maria? Então, gente, é isso aí. Tia Maria, que virou criança novamente, junto com o sobrinho. E é isso, né? É, tudo de bom, tudo de bom. Então, gente, vocês gostaram de acompanhar com a gente? Eu tô gravando esse vídeo aqui agora, eu já tô em casa. Porque eu não consegui finalizar lá, né? Corre de férias e tudo mais. Acabei não finalizando. Mas eu queria muito mostrar pra vocês como que essa praia é top demais. Então é isso, galera. Se você se você chegou até aqui, não se esquece de clicar no gostei, de compartilhar, de se inscrever no canal, que é muito importante pra ajudar a gente aqui a crescer, né? E o YouTube recomendar nossos vídeos. E é isso, galera. Um super beijo, se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo, tchau!